Olá, nação alvinegra, tudo bem? Voltamos com mais outro vídeo pra vocês nesse dia 13 de agosto de 2013. Hoje temos novidade no nosso gramado. Hoje foi feito o primeiro corte helicoidal, ou seja, já podemos ver as faixas no sentido aí horizontal. E por falar de faixa, nós vamos dar o detalhe por que escura e por que mais clara. Nós estamos aqui com o Rogério, que cuida da grama. Ele está ocupado aqui, mas ele vai passar a informação, vou falando para vocês. Rogério, por que desses detalhes? Rodel, como você está vendo, tem uma máquina lá, a gente daqui a pouco está aproximando em cima dela ali. Olha lá, ele está falando, vamos lá, ó. Tem uma máquina, o Rogério está falando, galera, vamos ver então. Então, Rogério, aí tem uma máquina ali. Isso, aquela máquina, que ela é a única que deixa essas faixas claras e escuras, no padrão FIFA. Aliás, não pode ser nem pintada mais e nem aquela parte que o pessoal cortava uma parte sim e outra deixava alto. Então você deixava o campo cheio de irregularidades. Certo. E agora aquela máquina é própria para fazer esse tipo de além da parte paisagística ficar muito bonito, certo. E tem a parte funcional do processo. O que, que é? Formar um colchão de 2 centímetros. Na verdade, ela está deitada para um lado e deitada para o outro lado. Então quer dizer que o corte, que diferencia de ser escuro e claro? É porque a maneira que é cortada a grama? Ela fica... Cortada e deitada. E deitada. Isso. Tá vendo aí, galera? Então nós podemos ter aí com exclusividade mais um pouco das novidades da nossa Arena Corinthians aí. Qualquer novidade, nós voltamos com mais imagens para vocês. Um abração e tudo de bom. Olá, nação, vamos com outra novidade para vocês, um pouco mais aí do Rogério nos explicando sobre a manutenção da grama, do corte, etc, etc. Vamos lá. Bom, ali temos a máquina, ali temos o Rogério. E aí, Rogério, tudo beleza aí embaixo? Tudo bem. O que que tem aí nessa máquina que você pode explicar sobre o corte? Já esqueci o nome. Helicoidal. Vamos acompanhar aí, galera, o Rogério. Bom, Rodel, que todo mundo pergunta, agora eu vou dar um pouco de misterio. O segredo dessas faixas, uma escura e outra clara. Certo. O segredo desse detalhe tá nada mais e nada menos do que esse rolo aqui atrás. Já falar do rolo, galera. Então essa parte de baixo aí, esse rolo, é que dá a diferença. Ah, legal, ela deita. Esse é o grande segredo da nossa. Então pela posição da grama é aí que se dá a diferença do branco, do mais claro e do mais escuro, né, da grama. E fora isso também, a parte funcional do... sistema é formar esse colchão de 2 centímetros. Isso, ele tá falando para quem não puder ouvir direito, porque tá um pouco longe, galera, aqui é aí que faz a diferença aí do colchão para formar 2 centímetros, que já foi falado no outro vídeo. Agora, Rogério, tudo essa parte aqui da grama que foi cortado? Olha aí, galera, ó. E do outro lado também. Então essa grama hoje tá completando 45 dias e saiu. Interessante, ó. Rogério falando que completou 45 dias já. Já tem 45 dias aí do gramado, meu Deus do céu. E tem tanto esse montinho aqui, como tem do outro lado o corte aí. Caramba, Rogério, 45 dias, parece que foi ontem que nós estávamos olhando aquela areia, né? Agora já tá nesse processo. Legal aí, Rogério, obrigado aí pelas explicações. Antes de acabar com o vídeo, olha os outros montinhos lá, galera. Eu só mostrei esse, ó, mas tem lá embaixo, ó. Tem mais outro ali, outro lá, e assim sucessivamente. Valeu, galera. Qualquer novidade, nós voltamos com outros vídeos para vocês aí. Um abração e tudo de bom. Salve o Corinthians, de tradições e glórias que tu és o orgulho dos desportistas do Brasil.